us up at the stars. I'm caught inside a loop where I can get to your heart, get to your heart. Para todos vocês. Hoje é terça-feira, não iniciei Sheila e Flix numa segunda, porque ontem eu gravei um vídeo que vocês já vão ter assistido quando esse vídeo sair, mostrando pra vocês a minha rotina no escritório, trabalhando. Aí acabava, né, que dois vídeos ia ficar muita coisa pra eu gravar de vlog, e aí vou começar o Sheila e Flix na terça-feira. Eu não tô gravando muito vlog, gente, porque acaba que a minha rotina tá, tipo, idêntica quase todos os dias, entendeu? Então, pra eu mostrar pra vocês, vai ficar uma coisa, tipo, muito repetitiva. Mas eu espero que essa semana tenha um pouco mais de animação, assim. A minha faculdade, inclusive, tinha falado que ia voltar esse mês agora de setembro. Mas eu acho que eles mudaram de ideia, porque até agora não teve nenhum comunicado. Vou trabalhar agora. Prontíssima, gente. Eu tô gostando de fazer umas makes bem iluminadas, assim. Calor chegou, tá bem quente, bem quente, bem quente. Glória a Jesus. Confesso que eu gostaria de estar em uma praia, mas infelizmente não estou. Vou colocar meu relógio. Peraí, tô com vocês no meu colo. Hello, pessoas, como vocês estão? É mesmo dia, terça-feira, à noite, tô pintando a unha. Eu fiz bastante coisa, mas como sempre, no primeiro dia que eu tô gravando vlog, eu esqueço de filmar as coisas, porque eu esqueço que eu tô gravando vlog. Eu fui à tarde levar o Sol no veterinário, porque ele tá meio gripadinho, sabe? A gente tá achando que ele tá com algum tipo de alergia, alguma coisa desse tipo. E aí a gente foi levar ele lá no veterinário. Mas nem levei câmera nem nada, porque eu já tenho que levar o Sol, o que não é fácil. Comprei capinha pro meu celular. Eu aproveitei e passei numa loja que a película do meu celular tava coitada, né? E à noite é pra eu fazer o TCC a noite inteira. Só que assim, gente, eu tô muito dedicada ao TCC nesse momento da minha vida, porque eu quero terminar o TCC esse mês. O objetivo é apresentar o TCC mês que vem já, hein? Que bonita essa cor. Ela é um pouco mais pastel do que aparece aí pra vocês aí. Eu acho que essa cor foi uma cor que eu misturei esmalte e fiz essa. O povo do Instagram quer me matar, né? Porque direto eu posto foto lá do esmalte. As marcas deviam me contratar pra fazer esmaltes novos, porque os esmaltes que eu faço fazem mais sucesso do que os esmaltes próprios de vocês. Então assim. Gente, já secou a unha. Vim mostrar pra vocês a cor do esmalte, ó. É essa aqui, queimado assim, bem bonito. As capinhas eu comprei, é assim. E comprei também, ó, tá aqui na bolsa ainda. Vocês não conseguem ver o tom real dela assim, sabe? É um pouco diferente do que aparece aí na câmera. Mas comprei estas duas capinhas aqui. Keep thinking that I could have done something, but now I'm left with an empty heart. No making amends, no waking up beside you and holding you till we forget it all. Oh, baby. How could I know there was no second chances? Like dominoes, my life got really scattered. You couldn't keep the door shut. So come home, why won't you reappear? Things that I said came out totally wrong. Gente, socorro. Eu não paro de hidratar minha cara, eu acho que eu tô ficando doida. Gente, não sei o que tá acontecendo comigo, eu tô viciada em cuidar de pele. Eu tô ficando cada vez mais viciada. Eu trabalhei o dia inteiro, não mostrei nada pra vocês. E aí depois eu saí uma hora mais cedo. E aí eu não quero esquecer de mostrar pra vocês à noite os cuidadinhos que eu tô fazendo com a pele. Acabei de passar Bepantol Baby. Aqui, tá vendo, ó, que tá bem... Eu não sei se vocês conseguem ver, mas vocês estão vendo que tá bem iluminado? Hoje eu não passei maquiagem. Vou mostrar os gatos pra vocês, porque faz muito tempo que eu não mostro os gatos. O Bob, gente, tá com mania de ficar deitado aqui agora no banheiro. Tudo bom?
O que você tá fazendo aí? Por que você não tá indo lá na cama? Vamos na cama. Eu vou levar você lá. Nossa senhora. Pontinho. Ai, que lindo. O sol, gente, ele tem mania de gato de rico. Aí ele fica olhando pela sacada. Oi, principeso. Ai, que lindo. Gente, olha o tamanho que ele já tá. É que não dá pra ver, mas ele tá praticamente do tamanho do Bob já. Olha o rabo. A coisa linda. Ô, preguiça. Ô, preguiça. Ah, vou levantar as patas. Ele se joga, gente. Foi difícil pegar, que ele se joga. A pata, como tá suja, tem que tomar um banho, né? A orelha. Uma seguidora acabou de me lembrar que eu tinha que publicar vídeo hoje. E aí eu... Verdade, hoje é quarta. Então, tinha esquecido completamente. Se ela não tivesse me lembrado, não ia ter vídeo hoje. E aí eu vou editar agora, porque já tá gravado. Então agora eu vou começar a fazer edição. Tem roupa pra guardar. Que lavou. Tô com preguiça, pra ser bem sincera. Mas eu me comprou um negócio que eu gosto muito. Esses ovinhos aqui. Eu gosto muito disso aqui, gente. É muito bom. Aí eu vou comendo um monte. Ainda estou editando o vídeo. Tô editando a capa agora. Gente do céu, que canseira. E é isso aí. Já tá super tarde. Eu só consegui terminar de renderizar o vídeo agora. Na verdade, nem foi ainda. Porque eu não sei o que tá acontecendo, mas o vídeo não tá indo rápido, tá enrolando muito. Tô colocando meu relógio pra carregar. Vamos lá, gente, vou mostrar pra vocês. Os produtinhos meus ficam aqui, ó. Não tem muita coisa, é mais o que eu uso mesmo. Hoje eu não vou usar a Bioré, gente, porque eu não passei maquiagem. Daí quando eu não passo maquiagem eu não uso. Então eu vou deixar ele de lado aqui. Só vou lavar o rosto mesmo. Vou usar o Effaclar, tá acabando, tá bem no restinho. E aí quando ele acabar ele vai entrar no vídeo de produtos acabados. Depois vou tonificar a pele com esse daqui, da Vinotage, Vinotage, sei lá o que, esse tônico aqui. Já tem vídeo de cuidados com a pele aqui no canal, viu? De manhã e à noite. Então vão lá assistir, vou deixar linkado. Aí vou passar esse Triacneal aqui da Avène e vou usar também um hidratante. E aí eu passo o Bepantolzinho Baby embaixo dos olhos. Vou mostrar pra vocês, ó, é bastante coisa. Então vamos lá. How long has it been since I kissed you? I don't wanna wait. How long has it been since you held me? I don't wanna wait. How long has it been since I felt like this about anything? You, you, you,
bem com vocês? Quer dizer, na verdade, já é boa tarde. Como eu sei, gente, que vocês já estão muito acostumados com a minha rotina, porque eu gravo muito isso em vlog, de eu ficar aqui no quarto, ou então ir no escritório, enfim, eu nem filmei hoje nada no escritório pra vocês. Mas hoje vai ter uma diferença, porque eu vou gravar vídeos de favoritos do mês. Fiz uma maquiagem bonitinha, coloquei uns troços pra ficar mais arrumadinha. E vou agora gravar vídeo de favoritos do mês. Eu vou mostrar pra vocês aqui, porque o vídeo já vai ter saído, mas depois vocês vão lá assistir se você ainda não tiver assistido, tá? Vídeo de favoritos. Vamos lá, pegar um favorito só de maquiagem, eu acho. Não quero pegar muitos favoritos, pro vídeo não ficar muito comprido e tal. Tem algumas coisas que são novas, tipo a dor da Becca, o pó da Laura Mercier, mas eles ainda não entram em favoritos porque eu comprei eles no finalzinho de agosto. Eu quero mostrar coisas que eu tenho usado muito assim, sabe? Durante o mês. O pó da Playboy eu usei bastante. Escolhi agora um favorito de roupa. Sim, eu quero fazer um mês de favoritos bem tipo mais assim. Ai, aberto. Quase caí, tudo bem. Favorito de roupa, eu não tenho nem dúvida qual que eu vou escolher já. Essa calça foi a peça que eu mais usei esse mês. Acho que eu vou colocar também um favorito de hidratante labial. Porque eu compro isso aqui uma quantia que vocês não estão entendendo. Será que eu coloco a linha da MAC, da Boticário? Ou... Ai, gente, é muito difícil isso. Gente, isso é muito difícil. Eu tenho muitos favoritos. Eu não consigo escolher um só. Acho que foi bom, gente. Temos um favorito de acessório, que eu vou colocar bolsa. Temos um favorito de roupa. Dois favoritos de cabelo. Um favorito de cuidadinho com a pele. Tem mais algum? Ah, eu vou colocar dois. Já sei, gente, eu vou colocar dois de cada. Eu não consigo. Nossa, mas tem esse aqui também, da Vela. Ai, meu pai. Deixa eu ver o que eu faço. Hello, pessoas. Estou sentada aqui. Acabei de fazer o vídeo de favoritos. Tive uma ideia muito legal. Tô pegando o tripé aqui. Deixa eu fechar aqui, gente. Porque, nossa, começa a esquentar a câmera. Começa a esquentar tudo. Gente, terminei daí de gravar o vídeo. Mostrei os favoritos aqui. Tem bastante coisa, ó. Esses são os favoritos. É, eu decidi fazer categoria bonitinho pra mostrar todo mês. Vou abrir aqui a porta que eu fechei por causa do cenário. O Bob tá dormindo no tapete. Como sempre, só tá aqui dormindo no outro tapete. Agora eu vou arrumar esse quarto um pouquinho, mas antes eu vou descer lá na cozinha, gente, comer alguma coisa, porque eu tô morrendo de fome. E vou tentar não comer um pudim, que minha mãe comprou pudim. Uó, né? E aí depois, TCC. Gente, pronto, estou aqui na cozinha. Acabei de comer um iogurte. Olha os caminhões. É só eu ligar a câmera, começa. Depois eu vou tirar essa maquiagem toda na minha cara, porque tô agoniada, gente. Tô tentando ficar muito tempo com maquiagem, não. Já quero tirar tudo e passar hidratantes. Deixa eu ver. Tem nada muito saudável. Tem muita coisa saudável. Eu podia comer um pudim, né? Mas enfim. Mas não vou. Tem uma geladeira lá fora. Vou ver se lá tem alguma coisa. Nada também. Tem uma Fanta. Ai, não é fácil, viu? Olha, gente, que delícia. Tem esse frango de forno. Ai, vamos fazer esse franguinho? Não? Gente, pronto. Passei um monte de hidratante. E mais um monte de produtos na cara. Eu vou fazer um cuidado com a pele atualizada daqui uns meses. Na verdade, eu tô pensando em gravar um vídeo de cuidados com a pele, tipo, mostrando pra vocês um diário de pele, sabe? Eu começar a cuidar, mostrar como a minha pele tá no momento, e aí mostrar como ela vai ficando ao longo do tempo. E é isso, agora eu vou arrumar aqui e vamos pro TCC. Bom dia, tudo bem? Ontem eu não filmei nada pra vocês à noite, me desculpe, mas é que eu tomei banho e fui dormir. Tá assim a minha rotina agora. E agora eu terminei de me arrumar pra trabalhar. Falta só eu escolher o sapato. Tô tão bonitinha hoje. Vou mostrar o look pra vocês. Vou levar as coisas. Notebook. Gente, e o sol? Não tá começando a querer arranhar essa minha cadeira?
Aí eu não sei o que eu faço. Vocês sabem se tem alguma dica? Porque o Bob nunca fez isso. Mas o sol começou. E essa cadeira, vocês sabem, é novinha. E foi cara, bicha, pra eu já ficar arranhando, né? Então não sei o que eu vou fazer. Não sei se tem alguma coisa que dá pra fazer. Tipo, lá na sala ele não faz nada no tapete, nos móveis. Então, eu não sei se é porque lá na sala tem um arranhador. Então, eu acho que ele usa de lá. Tá passando o colírio certinho. Ontem eu não passei o colírio certinho, mas hoje eu vou passar. Porque no começo eram 5 vezes ao dia, depois ficou 2 vezes ao dia. E aí agora acho que ele já tá 1 vez ao dia já. Tem que levar ele também pra entrar na aula. Hoje é quinta ou hoje é sexta? Hoje é sexta, hoje não tem aula. E aí, vou mostrar o arranhador do sol aqui na sala. Que ele tem um bonitão. Tem gente trabalhando aqui, então deixa eu ficar aqui. Oi, Bárbara, bom dia. Deixa eu mostrar pra vocês como eu faço o café do dia. Vou ficar vocês aqui. Ó, primeiro eu coloco café, tá vendo? Bastante café. E aí agora eu coloco uma colher cheia de leite ninho. Aí não fica tão forte o gosto, fica gostosinho. Não consigo, gente, ficar sem tomar café, não. Tem que tomar café todo dia. Expediente. Agora já são 4 horas. Eu vou no centro da cidade, eu vou comprar uns tapetes pro meu banheiro ali. Além disso, também vou passar no veterinário, comprar o colíriozinho pro olho dele, que também vai ter que pôr, né, bebê? Meus pais vão numa casa de uma pessoa ver a casa. Eu não entendi direito muito bem. Eu vou com eles. E aí, editar vídeo. E final de semana chegou. Olha, gente, ele tá com soninho, ele fica todo molenguinho. Olha, eu fico molengo. Perfeito, olha como é perfeito. Pronto, minha gente, qualidade da imagem vai diminuir um pouco. E o áudio também, que eu tô gravando com o meu celular. Não tem como gravar no carro com a câmera. Não tem como prender ela nesse negocinho que eu prendo. Eu vou ver se eu consigo achar um que prenda a câmera, que seja mais, sei lá. Mas por enquanto não dá, tô gastando demais já. Nossa, que carro sujo. Não tem água mais. Vou buscar o remedinho do sol e vou passar numa loja de tapete também, que eu quero comprar um tapete novo pro meu banheiro. Faz tempo que eu não compro um joguinho bonitinho. E aí vou gravar o vídeo de tour pelo quarto pra vocês. Eu tô prestes a levar uns tapas na cara, eu acho, se eu não gravar logo esse tour. Posso descer aqui? Posso. De parar aqui. Mas eu vou parar, então vou parar. Deixo umas máscaras limpas aqui no carro, porque eu sempre esqueço. Nem tá sol, né? Ah, eu tô morrendo pra falar. Cheguei. Vou ligar a câmera.
Gente, no carro novamente, com o nariz vermelho da máscara. Peguei a receita do sol, mas eu não vou passar na farmácia não, senão não vai dar tempo de eu ir na loja, porque atrasou um pouquinho. Então agora estou indo na loja ver se eu consigo comprar o tapete. Why don't we say that it's too late for us now? Why do we stay when I blame you for the things that weigh me down? Cheguei em casa, tapete em mãos, rosa, como vocês já sabem, né, gente, que ia ser rosa. Vou pôr agora, vamos ver como vai ficar. Agora eu vou dar uma retocada nessa minha maquiagem pra ficar mais arrumada, pra ir na casa. Os meus pais acho que vão ver a casa, a pessoa tá vendendo, então é isto. Tô cansada. Pessoal, estamos indo. E eu troquei de roupa, coloquei um macacão, tá meio amassadinho, mas vai esse mesmo. Meu sol tá aqui, ó, em cima da mesa, e aí vamos. Agora vamos, gente. Ui, meu pai que vai dirigindo, aí eu consegui filmando, fazer filminho de lugares bonitos, né? Eu consigo aqui. Hã? Minha mãe quer aparecer um pouquinho. Oi, mãe! Fala, senhora. É mentira, gente. A Shirley fica insistindo pra aparecer. Nem gosta de aparecer assim, que eu sou tímida. Tá, mas bom? Não se gostasse. Pera aí. Pera aí. Mostra o desenho. Eu vou entrar aí com ela. Que lindo! Que lindo! Você vai derrubar, não. Muito barato. Pai, fala oi pro canal, pai. Oi, Shirley. Não, pai, pro canal, não é pra mim. Oi, pessoal. Oi, pessoal. Meu pai, gente, agora ele tá achando que ele é ciclista. E eu? E aí agora ele anda com bicicleta o tempo inteiro pra lá e pra cá. Mas eu sou um ciclista. Comprou uma bicicleta. Um ciclista idoso, mas é, né? Comprou uma bicicleta e aí agora tá desfilando por aí com a bicicleta, capacetinho e tudo. Né, Ana Lúcia? Dia. Entra aqui, aqui. Isso. Bom dia, estamos chegando no shopping, viemos comprar uma coisa que vocês vão saber talvez nos próximos vídeos. Eu tô muito feliz. E aí, gente, a gente vai comprar uma coisa, a gente veio no shopping vazio. Oi. E a gente chegou aqui e vou dar uma olhada pra vocês. Eu esqueci de trazer a câmera, a bateria da câmera. A qualidade da imagem não vai ser tão boa, nem o áudio, mas vocês me perdoam porque esqueci. E também porque eu não ia aguentar. Acordou? A gente vai comprar um troço. Eu vou abrir pra você. Sábado, eu esqueci completamente de trazer a bateria da câmera, gente. Então eu não vou conseguir filmar com a bateria pra vocês, com a câmera. A gente veio pro shopping, esse shopping aqui é bem vazio em Campinas, que é perto da minha cidade. Meu Deus, obrigada. E aí a gente veio comprar uma coisa muito especial, gente, muito especial. Tô muito ansiosa pra mostrar pra vocês. Olha que máscara horrorosa, mas tudo bem. Então, vamos lá. Eu e minha mãe, a gente tá esperando meu pai provar roupa, porque ele tá comprando umas roupas. E aí eu tô aqui esperando. Cansada,
comprei um negócio muito legal, muito legal. E depois eu vou mostrar pra vocês pirarem comigo. Eu acho que vocês não estão entendendo nada que eu tô falando. Mas tudo bem, a minha irmã veio correndo. Senta aqui comigo. I got this weight on my shoulders, slowing me down. I don't know how it came about. And while the world is spinning faster every night, I feel I'm stuck in reverse somehow. But it ain't no one's fault that I am stuck here. Eu não filmei mais nada pra vocês ontem, porque, como eu falei pra vocês, a gente foi pro shopping. E aí, na hora que a gente foi, eu falei, nossa, eu não posso esquecer de filmar. Aí eu coloquei a bateria da câmera pra carregar. Eu levei a câmera, levei os cartões de memória, levei dois cartões pra ter espaço, tudo bonitinho. Aí eu chego lá, vou ligar a câmera e eu vi que eu esqueci a bateria aqui. Aí quando eu voltei aqui em casa, já era tipo quase 7, 8 horas da noite. E eu saí com uma amiga minha, a gente saiu pra comer num canto. Acabei não filmando nada. Hoje não vai ter muita animação, mas eu tenho que mostrar uma coisa pra vocês que, assim, muito especial, que a gente comprou lá no shopping ontem. Vou mostrar pra vocês isso, que vocês vão pirar junto comigo. Gente, olha isso aqui. Gente, olha isso daqui. Que fomos no shopping pra comprar ontem, gente. Deixa eu mostrar pra vocês. Pra quem conhece bastante tempo aqui o canal, sabe que eu sou fissurada por bolsa. Não só eu sou fissurada por bolsa, como a minha marca de bolsa preferida, a marca que era o meu sonho ter uma bolsa, era da Louis Vuitton. E aí, enfim, aí ontem eu enchi a caixa com as coisas que eu estava usando lá no shopping. E aí ontem a gente foi e comprou a bolsa do Louis Vuitton. Eu vou mostrar o modelo pra vocês. É esse daqui. Era a que eu sempre quis, era a que eu mais queria mesmo. Primeiro porque é uma das bolsas mais, assim, eu acho que mais versáteis, porque ela tem um formato super legal. Tá vendo? Dá pra carregar muita coisa aqui dentro, gente. E vocês sabem que eu gosto de andar com bastante coisa. Segundo porque eu gosto muito dela, porque dá pra usar tanto ela assim, de braço, e também dá pra usar com a alça, que ela vem, né? Com essa alça aqui. Perfeita, era meu sonho, eu sempre quis comprar. Acho que eu falo dessa bolsa já faz uns 5 anos, ó. Perfeita. Aí veio a bolsa, né? Isso aqui. Veio essa sacolinha que a moça colocou. Sei lá o que a moça colocou aqui, deixa eu ver o que ela colocou. Ah, é, aqui veio a alça. Nessa bolsinha vem a alça. Aí ela me deu, olha só. Aí ela me deu essa daqui extra pra eu colocar enchimento quando eu for guardar a bolsa. Aqui vem a bolsa nessa capa. E aqui vem a chavinha, porque ela vem com cadeado. Tá vendo? Ela tem um cadeadinho. Mas... E essa daqui é a caixa, que é perfeita. Laranjinha, meu sonho de consumo há anos. Além disso, gente, aí não satisfeita. Eu lembro, eu não sei se eu falei pra vocês, a moça me mostrou uma carteira que tava bem mais barata do que as outras carteiras. Comprei porque eu também queria muito, muito mesmo a carteira. Aí essa daqui eu comprei, né? E aí deixa eu mostrar pra vocês. É esta daqui. Eu vou olhar o modelo certinho depois pra passar pra vocês. Pedi 25 essa aqui, tá, gente? Ela é a menor que tem desse modelo. E ela é a com alça, né? Essa daqui é a carteira, eu vou deixar o modelo na descrição. Eu gostei muito, gente. As outras carteiras que eu tinha visto da Louis Vuitton são muito mais caras, assim, muito, muito, muito mais caras. Depois eu vou fazer um vídeo certinho de comprinhas e aí eu falo tudo pra vocês e vou mostrar cada detalhe. Apesar de ser cara, né, óbvio, é uma carteira da Louis Vuitton, ela não é tão cara quanto as outras. Também porque ela é uma carteira menor, né, as carteiras grandonas, assim, da Louis Vuitton são mais caras. Mas eu não gosto de carteira grande, gente, vocês sabem. Eu sempre usei o porta-cartões da Michael Kors, que é esse aqui, tá vendo, ó.
esse daqui, que eu sempre usei. Vocês estão vendo? Ela é um pouquinho maior aí, ainda que o porta-cartões. Ela é melhor porque ela cabe a CNH certinho. E eu sempre gostei de coisas assim, de carteira, gente. Eu não sou de levar muita coisa em carteira. Eu levo minha CNH, dinheiro e cartão de crédito. E essa daqui... Que isso, meu pai? Ah, nota. Essa daqui é bem espaçosa pra cartões, tá vendo? Ela tem muito espaço, porque na verdade isso aqui não é uma carteira. É um porta-cartões mesmo. Essa daqui eu já não sei bem se é um porta-cartões o modelo ou se é a carteira. Mas eu gostei bem mais porque, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Ela é mais espaçosa, tá vendo? Ela cabe bem mais coisas aqui. Aqui eu coloquei dinheiro, aqui dá pra colocar cartão. Depois eu mostro pra vocês certinho no vídeo de comprinhas. E além de tudo, ela ainda tem esse zíper aqui, que é um zíper que eu tô colocando moedinha, tá vendo? E aí, enfim, essa alça rosinha. Ó, deixa eu mostrar por dentro pra vocês, é rosa aqui. Essa era a única bolsa que tinha, eu queria exatamente essa. Então, assim, na hora que a mulher falou que tinha, eu falei, pelo amor de Deus, reserva. Porque é um dos modelos mais procurados, né? Acho que esse aqui e a Neverfull da Louis Vuitton são as duas bolsas mais procuradas, porque são mais básicas. A carteira veio dentro dessa caixinha aqui, que é tipo uma gavetinha. E aí ela veio embalada... Ah, tá com um monte de papelzinho aqui. Aí ela vem embaladinha aqui, neste papelzinho. E a carteira, gente, na verdade, eu tava juntando pra comprar a outra carteira, que era maior um pouquinho, ela era mais ou menos aqui, assim, que acho que é Victorine. Eu ia comprar, ia me dar de presente de aniversário, porque todo ano eu compro alguma coisa. Inicialmente eu ia dar a bolsa, mas eu falei, não, é muito dinheiro, não vou comprar a bolsa, porque vou preferir a carteira mesmo. Essa daqui eu já conseguia comprar com o que eu já tinha juntado. Eu achei ela melhor ainda que a Victorine, por ela ser um pouquinho menor, e eu prefiro pra carregar em qualquer tipo de bolsa, pra ela não ocupar muito espaço, tá vendo, ó? Na bolsa ela quase não ocupa espaço. E esse daqui foi presente dos meus pais, eu também, presente de aniversário, de Natal e de mais um monte de coisa. Então é isso, gente, isso aqui foi o que eu comprei ontem lá no shopping. Por isso que eu estava tão animada, né, gente? Pronto, gente, vesti uma roupa aqui correndo, ó. A cama tá toda bagunçada, tirei. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Deixei assim agora as bolsas que eu tenho. Tem umas lá atrás, mas as principais pra mim são essas. As caixas, as duas aqui. Essa daqui eu coloquei bastante enchimento dentro pra ela ficar mais certinha. Mas ainda assim ela não fica, porque ela é muito maleável. Então eu vou colocar mais coisa pra ela ficar bem certinha. Coloquei essa blusinha aqui, que bem basiquinha. Um shortinho de couro, que chegamos finalmente no verão. Que eu amo, sou apaixonada. E aí assim, esse ano não tá lá muito bom, mas pelo menos tá calor. Shortinho. Esse sapato da Arezzo, que também assim, toda vez que eu não tenho muito o que pôr, eu coloco ele, tem um saltinho. E né... Hello, pessoas! Hoje é segunda-feira, tô aqui com dois gatos, um que tá dormindo e outro que quer muito ração, né, filho? Né? Não? Olha o estado do sol. Só dorme. Olha isso. Ai, tenino, neném menino, ai, tenino, neném tão fome. É, né, meu amor? Au! Já já a gente vai ter uns vídeos aí bem legais por aqui. Um beijo muito, muito grande pra vocês. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.